Oi, eu sou o Sinex. Gostaria de estar pedindo vocês que se inscrevessem no canal para fortalecer a minha grande preguiça de legendar. Mas é claro que eu faço isso com amor, não me julgue. Se inscreve e deixa o gostei. Se não gostar, você tem o livre-arbítrio para dar dislike. Espero que goste da tradução. É nóis! Tired.